Fala, turminha, beleza? Antes de mais nada, gostaria de agradecer de novo aí os colaboradores aí do canal, a Mirano, que fornece aí as torneiras da Tchelli, nossa parceira aí desde a execução desse projeto aqui atrás, uma Teve lá da Home Brewer e da B-Box, e o pessoal lá da Agência dos Cervejeiros, que é um pessoal mais top para quem é caseiro fazer os seus rótulos em pequena quantidade. Procura aí no Facebook, os caras são top, atendem muito bem. O Fred fez os rótulos novos aí da Estilab, campeão pessoal lá. E também, óbvio, a Estilab, nossa parceira aqui já há uns 3 anos, que agora está com uma loja online para vender para os caseiros aí, ó, loja.estilab.com.br, tá aqui embaixo, entra lá, 5 unidades, compra a caixinha para mandar junto com o Ice Pack, beleza? O gelinho, e vai com vocês lá, beleza? Obrigado a turma aí que faz o apoio aqui pro canal. E vamos falar da cerveja de hoje. Vamos falar da cerveja de hoje. Hoje é o seguinte, hoje é aquele negócio que a gente precisa mostrar a verdade, né? Então aqui no canal você já viu diversas vezes aí as merdas que dão na cerveja, e essa aqui não vai ser diferente, né? A cerveja não ficou boa, apesar de parecer fantástica, ela não ficou boa por uma cagada minha, obviamente, né? Então eu vou contar um breve relato aqui bem rápido, vocês vão ver alguma coisa no vídeo, mas as conclusões eu estou fazendo só hoje. Primeiro, esse vídeo é antigo, porque eu estou recuperando as coisas que eu perdi no passado aí no meu computador, entendeu? Então vocês vão desculpar, está tudo fora de ordem e tal. Eu tento numerar aqui as braçagens pela ordem que eu fiz, não na ordem que elas estão indo para o canal. Então tem umas aqui com números totalmente diferentes. Essa daqui é a 82ª, eu já coloquei vídeo da 90ª, sei lá. Eu estou colocando da maneira como eu acho, tá? Então, o que aconteceu? Eu fiz essa cerveja, que é para ser a minha receita especial, minha preferida, vai, de Bohemia Pilsner. Já é a terceira ou quarta vez que eu faço ela, e eu queria dar uma modificadinha e tal, né? Para ir melhorando, né? E era pro carnaval, né? Então eu fiz 50 litros. E minha panela, vocês sabem, ela é boa para fazer 25, 20 litros, dependendo da loja. Então nesse dia eu fiz duas braçagens para fazer esse volume de cerveja aí. E no dia seguinte eu ia braçar uma outra breja, né? E como é praxe, como eu falo para vocês aqui, o que que eu faço, cara? Eu fiz start nessa cerveja, né, com as leveduras dela. Mesmo assim eu gosto de inocular alto, né? Eu gosto de inocular temperatura de 25 graus, depois eu abaixo. Então como eu fiz start, eu sou um pouco mais criterioso, fico mais atento. Então eu inoculei a levedura no final da tarde. De manhã, quando eu fui dormir, eu já botei a geladeira para baixar. Eu vou dormir tipo 11 horas, meia-noite, uma hora, sei lá. Na hora que eu fui dormir, eu fui lá, coloquei para baixar lá. Eu vou baixando gradualmente, né? Então eu coloquei para baixar dos 20 e tantos que ela tava lá para 15, né? Quando eu fui dormir. No outro dia pela manhã eu cheguei lá, ela já tava com o Krauser formando. Então eu já torei o pau, baixei para 13. Então ela tava começando a formar aquela espuminha assim. Falei, beleza, já pegou, já baixei para 13. E fui braçar outra breja. Beleza, bracei outra breja, isso no domingo. Eu faço a cerveja aqui embaixo, né, naquele meu cantinho ali que vocês conhecem, e lá em cima é digo meu guarda-astraia. Quando eu terminei de fazer a breja do outro do dia seguinte, lavei tudo, tal, guardei a astraia lá e fui dar uma geral no quartinho, né, cara? Passo um pano e tal, para tirar a sujeira que a gente deixa aí. Toda vez que eu vou guardar os equipamentos lá, eu dou uma geral no quartinho, dou uma limpada no quartinho. Porra, sem eu perceber, velho, eu tenho uma extensão, né, que liga, porque onde estão meus freezer ali, a geladeira, não tem tomada, a tomada que tá zoada não funciona, então tem uma extensãozinha assim que cruza o quartinho. Sem eu perceber, cara, eu, na hora que eu passei o pano, soltou a porra da tomada da extensão, velho, eu não percebi. Bom, tranquilo, né, cara, tava sossegado, fui dormir, fiquei lá, tal, fui dormir. No outro dia de manhã eu nem fui olhar, porque eu tinha inoculado a levedura, já era meio tarde, assim, já era umas 6 horas, falei, lá pro meio dia eu vou lá ver, né? Nem acordei de manhã, nem fui lá ver. Bom, subi lá, cara, tava bacana, tinha começado a espuminha assim, né? Era umas 10 horas da manhã, 11 horas por aí, né? Acho que era umas 11 horas da manhã já. Falei, beleza, vou pôr lá na outra geladeira, né? Porque eu tenho duas geladeiras e dá para controlar a temperatura diferente das duas.
coloquei eu acho que era NIPA até, que eu coloquei para gelar, coloquei lá na geladeira, botei o sensor no posto termométrico, pá, fui no TIC, liguei a coisa, fui no TIC, né? Eu fui na tomada, liguei a tomada desse freezer na extensão, fui no TIC, TIC desligado. Falei, caralho, cara. E tem uma tomada que esse freezer é meio embaçado, assim, então às vezes ela solta. Eu fui lá, apertei a tomada e tal, TIC desligado. Meu, fui ver a porra da extensão tava desligada. A hora que eu liguei, cara, a Lager já tava em 17, se não me engano, 17, 18, o pau torando, velho. Pau torando, Krauserzão já dessa altura, assim. Aí fudeu, né, velho? Aí setei, liguei tudo lá, até baixar a temperatura de novo, sei lá, já era umas 4 horas da tarde, até chegar nos 13 graus de novo, já era umas 4 horas da tarde. Moral da história, cara, esterificou, né? A cerveja ficou linda, né? Vocês vão ver aí a imagem, ficou linda. Mas assim, nada a ver com o que eu queria, cara. Eu não consegui tomar. Acabou que deu essa merda aí da quarentena e tal, né? Meu, tinha 40 litros de cerveja aqui. Quase 50 litros de cerveja dessa porra aí, velho. Aí meu irmão que mora aqui sozinho e tal, tava morando com um cara e rachando um apartamento. Tem outro cara que é solteiro aí também, um brother meu. Aí eu, sei o quê, era brincadeira de live, caralho. Os caras, não, tem cerveja aqui, vem buscar atrás uns growler aí, eu encho uns growler aqui pra vocês e você leva. Meu, os caras adoraram aquela porra lá. Eles tomaram tudo. Minha mãe falou, ficou boa. Ficou bom, caralho. Ela tomou dois copinhos lá e ficava de migué, né? Só pra me agradar. Não ficou boa nem fudendo. Sim, cara, ficou frutado, ficou esterificado. Nada a ver, cara, do que eu esperava. Ah, dá pra beber? Os caras beberam. Eu não consegui beber. Sincero, não tô sendo enjoado, não. Eu não consegui beber. A cerveja ficou linda, mas o aroma dela pra mim matou. E assim, cara, você tem uma expectativa, né, cara? Você vai fazer a breja assim, você cria uma expectativa nela. Ela ficou muito longe do que tem que ser. Muito longe. Então pra mim ficou uma bosta. Os caras beberam 50 litros. Todo dia ele vinha aqui, cara. Fiquei 3 semanas aqui enchendo grau pros caras. Os caras vinham, vai pá, botar não sei o quê. Aí de vez em quando eles traziam uns aperitivos, trocavam, entendeu? Cara, levaram 50 litros dessa porra aí, tinha uma Viena aqui também que eu já tava com o saco cheio dela também, eles levaram e tal, fui distribuindo aqui pros brothers, né? Então assim, fermentação, né? Não tem jeito, se não cuidar, mas tudo bem que foi uma cagada, né? Foi uma cagada, não prestei atenção, na hora que eu saí lá do quartinho nem olhei, pô, tava tudo certo, né? Eu tinha feito de manhã, tinha olhado, tava tranquilo. Na hora que eu entrei no quartinho lá, fui botar as traias, eu dei uma olhada, tava 12,70, 12,7 o TIC, tava tranquilo assim, tava sob controle o negócio, né? Na hora que eu limpei, devo ter batido o rodo, o pano de chão lá no fio sem perceber e saiu da tomada. E perdeu, ficou lá, sei lá quanto tempo nessa temperatura, tempo suficiente para estragar a cerveja, entendeu? Então, shit happens, eu toda vez que eu subi, agora que eu fui limpar lá, antes de eu sair do quarto, eu vou olhar a porra do TIC, ver se tá aceso, ver se a geladeira tá ligada, não vou mais cometer esse erro. Mas assim, foi uma experiência, vocês vão ver, a cerveja ficou linda, cara, linda, mas infelizmente uma bosta. Obrigadão aí, curta ou compartilha e veja que é verdade, quando dá merda a gente posta, tá bom? Valeu, um abração, galerinha. Bom dia. Bom dia. Bom, 8h45. Sabadão, acho que é dia 10 hoje, 11. Boas férias, tá boa cerveja, então tá na hora da gente fazer mais, né? O carnaval tá aí, e eu na minha saga de manter na minha cervejeira ali, no meu queijerito, aquele lá que tem as torneirinhas da Tchelle, Baileirano, o Jabá, né? Eu tenho a meta aí de manter ele sempre com a lagerzinha, né? Por dia a dia. Então eu vou fazer aqui a minha Não Rio Urkellington. Foi o nome que o brother aí do canal deu pra mim, deu pra cerveja, entendeu? Então ficou o nome agora, Urkellington. Ontem eu dei uma acelerada, programei o Word Beer, o Control Beer. Tô enchendo água ali. Vou fazer duas levas hoje, duas, porque eu quero fazer os 50 litros, não, 40 e poucos litros. Meu equipamento, se eu colocar muito aqui, ele vai entupir, vai ficar difícil abraçar. Então vou abraçar duas vezes, vou fazer duas de 22 litros.
colocando agora 30 litros. Vou lavar com 9. Depois eu faço de novo. Vou moer os grãos. Já tá tudo no jeito ali. Já separei os sais. Então agora é tocar o pau, né? Dia de trabalho, dia de trampo. Vamos lá. Escuro, claro, claro, escuro. Bora. Acabei de moer aqui com o meu Dead Mill. Eu encontrei uma medida muito boa. Ai, caralho. Peraí, deixa eu chegar até lá. Eu tô usando aqui a cozinha e o moedor são integrantes de um mesmo sistema. Você tem que estar ligado no seguinte. Para a eficiência ser boa, um tem que estar ajustado ao outro, né? Não tem como ser diferente. E eu consegui arrumar aqui chegar numa gramatura aqui de moagem dos grãos para minha cozinha, para melhorar a eficiência, não entupir, que eu achei muito bacana. Nesse meu moinho aí, Dead Mill. Vamos ver se eu consigo mostrar mais de perto aqui para vocês. Olha como é que fica. Não tem grão inteiro, mas as cascas também não tá tudo quebrada. Eu estou usando essa ferramentinha aqui, né, de medir. Ela tem vários tamanhos. Você encontra isso aqui em qualquer lugar, e lá na Bio Brasil também tem. É baratinho. 1.2 milímetro é o que se adequou melhor aqui ao meu sistema, à minha moagem. Então, com essa medida, eu consigo uma boa moagem, uma melhor eficiência. Já apitou ali. Essa receita é uma receita meio bizarra. Já passou pelas duas primeiras rampas, 10 minutos cada uma. Acabei de tirar aqui a amostrinha pH. Tá aí, ó. PHmetro 5.6. Caralho, tá muito. 5.6. Tá ótimo. Essa porra desse pHmetro tem corretor de temperatura, certo? Então está tranquilo, está favorável. Beleza, vamos embora. A mostura dessa primeira aqui tá tranquilaça. Olha aí. Tá tranquilaça. Estamos já faltando apenas 12 minutos para terminar a mostura. Olha que coisa mais linda. Quase não tá, filtrando, né? Quase não filtra. Hã? Eita porra. Vai lá. A água já tá esquentando ali. Eu vou tirar uma medidinha do iodo, ver como é que tá. A outra receita já tá moída aqui, tá tudo de um jeito. Vai tirar um e pôr a outra. Vamos lá, vamos medir. Aí, ó. Já foi. Não sei se dá pra vocês verem aí, mas tá perfeito. Já foi tudo, já converteu tudo. Vou passar pro próximo passo. Mesh out. Fazer aquela forcinha básica. Aí, ó, terminada a primeira leva, já liguei o resfriador, já tá tudo de um jeito aqui. Eu vou começar a resfriar a criança e vou aproveitar e lavar o cesto, né? Aproveitar a água, bora! Olha, estamos transferindo, trabalhando aí, ó, a cor ficou bacana, hein? Ó, a amostrazinha ali, ó. Dali a pouco a gente vai tirar uma amostra do tal G. Mas a cor ficou bem bacana, cara. Ficou bem bacana.
Bem que a fermentação depois muda um pouquinho, mas ficou legal essa aqui. Vamos ver se a gente consegue repetir na outra, pra ficar homogêneo, né? Bonita a cor. Depois de uma operação de guerra, vamos liberar a segunda. Vamos lá. A lua desgraçada. Só deu uma chuvidinha aquela hora só pra me fuder. Uma chuvidinha não, deu umas gotinhas. Eu trouxe tudo pra cá, baguncei tudo. Mas aí, ó, tá aí. Eu tive uns contratempos rapidinho, mas foi bem rapidinho. O que que eu fiz, cara? Eu não tirei a panela daqui pra lavar. Eu peguei uma esponja limpa, peguei aquela mangueirinha ali do chiller, fiquei jogando água aqui, passando a mangueira com a bomba ligada pra ela expulsar o resto das traias que tinha aqui dentro, aí entupiu a bomba. Burro pra galera. Aí eu tive que tirar a bomba e limpar o lúpulo rapidão, mas ó, eu já tinha esquentado a água, né? Tinha colocado o rabo quente ali, enquanto estava esfriando aqui, eu esquentei a água. O malte já estava moído, já tinha separado os sais da correção, então foi só buff, jogar tudo aqui dentro e começar o processo. Eu adicionei só mais 5 litros de água, porque eu coloquei 25, aquela panela ali para 30 litros vai ficar muito grande, não tá muita coisa. Eu coloquei 5 litros lá, então na hora que eu joguei ele ficou ali nos 38. Aí eu já joguei o malte, já torei o pau e já estamos aí. Beleza? Bora! Ó, nós já estamos quase na hora. Eu já coloquei aqui, ó, já fiz o teste do iodo. Ó, tá perfeito. Já deu. Olha a cor disso. Olha a transparência desse negócio, velho. Olha, pensa numa transparência. A água da lavagem tá ali. 60 minutos. 20 gramas. Bom também. Vou aproveitar aqui que a bichinha tá fervendo ainda. Vou tirar umas dúvidas de uma galerinha que tá me perguntando. Muito no Instagram. A gente tá falando bastante coisa no Instagram, vocês que não acompanham ainda, ó, entra lá, viu? A gente no dia da abraçagem aqui, ó, fica botando fotos, stories, nananã, e a galera fica entrando e perguntando. Eu não sei de fazer esse negócio de live ainda, não sei se é minha parada, porque isso aqui precisa de atenção, né, velho? Precisa dar atenção, ficar moscando aí com live, caralho, você se fode, louco cacete. Bom, mas vamos lá. Tem uma galera que tá me perguntando assim, o que eu acho mais importante na lager, para fazer uma lager. Eu tenho me dedicado bastante, né, a fazer lager, porque eu acho muito legal. Eu gosto bastante desse estilo. Não essas American Lager tipo Brahma da vida. Eu gosto da Bohemia, gosto de Viena, gosto de cerveja mais pauleira, assim, mais pau. Gosto de cerveja aguada. Tem duas coisas que fazem muita diferença. Uma faz alguma diferença e uma faz muita diferença. Alguma diferença. A minha mulher lá em cima, a minha espionando. A minha espiã. Alguma diferença. A água. Ajustar a água é muito bom. Faz muita diferença. Toreto sulfato na casa de 1. A relação. Muito cálcio. O cálcio ajuda bastante na clarificação. Ele melhora o perfil da cerveja. E o essencial, o imprescindível, o mais importante de tudo. Fermentação. Não tem jeito, cara. Fermentação para lager é tudo. É a vida da cidadania. Fermentação. Não tem jeito, cara. Fermentação pra lager é tudo, é a vida das outras cervejas também, mas da lager principalmente, porque qualquer errinho aparece. Então, lógico, eu sou Yeast Lab Boy, vocês sabem disso, e eu uso
muito essa cepa, que é a 2006. Eu gosto demais do perfil dela. Então é a que eu mais uso, mas tem a 2008, que é igual a WT470, que é a German Lager. Tem a American Lager, que é mais voltada aí para cervejinha American Ale, American Lager e tal. Eu gosto muito dessa, essa cepa aqui. Gosto muito da Czech Lager. Eu acho um perfil muito bacana. Ele é floralzinho. Dá um peso bacana na breja. Então, assim, primeira coisa mais importante que você vai ter que fazer: procurar estilabe. Não tem jeito. Top. Depois que você escolheu a cepa da estilabe, eu faço o seguinte: eu gosto de fazer starter. Mesmo hoje, por exemplo, eu preciso aqui de 4 frascos. Eu estou fazendo um starter com os 4 frascos para já dar uma turbinada nas células, porque lager precisa de tempo. Então, quanto mais saudável tiver a cepa, mais pauleira elas tiverem, melhor vai ser a sua fermentação. Então, eu gosto de fazer start pelo menos 24 horas. Inoculo alto, diferentemente do que a galera está acostumada, mas muita gente já faz assim também, tá? Eu inoculo por volta de 25 graus. Isso ajuda no metabolismo. Então, a levedura começa a trabalhar lá internamente, se ajustando ao meio. Eu tenho uma série de vídeos que fala sobre isso, depois vocês dão uma olhada lá. E assim que eu noto em lager, assim que eu noto um desequilíbrio no airlock, início de uma formação de kraus, eu sempre gosto de olhar dentro do fermentador. Não tem essa neura de não abre o fermentador. Não, eu abro. Eu tenho umas rolinhas, às vezes tem só uma rolinha lá, dá pra ver. Se não dá pra ver, eu levanto a tampa. No caso desse aqui, que é o que eu vou usar, que é o cônico, eu vou fazer 40 litros, se eu estou usando o cônico, então eu tenho uma rolha lá que eu consigo tirar e ver lá dentro. Porque às vezes, tá, quase sempre, na verdade, esse meu fermentador, ele vaza CO2. Então eu tenho que olhar o início da formação do caos. Aquele início de espuminha significa que a fermentação começou. Então aí sim eu começo a baixar. Aí eu vou abaixando assim, ó. Eu geralmente não pulo em 25. Aí quando começa o kraus, eu puff, seto meu refrigerador ali para 20 ou 18, já vou baixando assim, ele vai baixando, não é um freezer, ele é essas geladeiras expositoras, então ele é potente, mas não é ignorante, então ele vai baixando, quando chega no 18, eu baixo mais 5 e deixo em 13. Aí eu esqueço, deixo lá 3, 4, no quinto dia eu vou medir. Se ela atenuou ali por volta de 70%, Da atenuação, aí eu começo a subir. Eu subo de 13 para 18, deixo ali um dia ou dois, depois eu subo para 20 ou 22, deixo mais um dia ou dois para diacetil, né? Pausa do diacetil. E aí, doutor, aí acabou, a hora que acabar a atenuação, pau, zero grau direto, seto ali para zero grau meu tique. E deixo lá ela descansando ali 10, 15, 20 dias, depende da minha sede, entendeu? Sucesso, cara. É assim, sucesso. Aí, ó, acabando mais uma. A traia já tá aqui pra refrigerar. Já trouxe o fermentador. Então, bem simplesinho, ó. 10 gramas, 12, 22 gramas de Magno 60 minutos. 20 gramas aos... de SAS aos 20 minutos, 20 gramas de SAS aos 5 minutos e 1/4 de Urflock aos 15. Beleza? Acabando aqui, a gente resfria, joga ali, oxigena e mete as Czech Lager da Stilag. A Stilag, né? Né? Ó, não tem jeito. Lager. Tem que oxigenar. Olha, deu cerveja pra caralho. Tem que oxigenar de preferência com A2 puro. Então, como eu tô aqui sem as duas mãos, eu vou preparar a traia aqui. Não sei se eu vou mostrar pra vocês não, mas eu vou meter aqui uns dois minutos de oxigênio. Eu acho que é suficiente, né? Rapaz, tô cansado, hein? Bom, então aqui nós estamos da seguinte forma. Acabei de colocar lá,
ficou 1052 de OG. Era pra estar 1051, ficou top. Tá aqui o nosso starterzinho com as minhas queridas César Klager da Estilab. Como eu disse ali no Instagram, levedura, cara, é tudo. Fermentação é tudo aqui na Lager. Entendeu? E aqui nós estamos assim, ó. Água carregado, água de lavagem. Lá no fundo, malte moído. Aqui dentro já tem o sais separado. Porque amanhã, velho, continua a saga. Amanhã eu vou fazer minha primeira neipa. Vamos ver como é que vai ficar. Valeu, até amanhã. Olha que coisa linda que tá essa cerveja, cara. Tá linda, né? Olha isso, velho. Mas tá uma bosta. Pra mim, né? Pra mim tá uma bosta. Não curti nada dela, exceto a aparência, que tá sensacional, cara. Mas se depender de mim, tinha jogado tudo fora. Quem tá tomando pra caralho é minha mulher e meus amigos. Meus amigos adoraram o sanguessuga da quarentena. Os caras trazem os graus aqui, ó. Já foram 45, quase 45 litros embora. Deve faltar uns 5 litros ali. Olha que bonita, cara. Só que assim, mano, tá esterificada, achei. Meio adocicada. Assim, mas longe do que eu esperava. Mas muito longe. Isso aqui tá tipo as lagas que eu fazia no começo. Uma bosta. Não tá nem de perto, mas nem de perto, uma Bohemia Pilsner que eu esperava. Eu caguei no processo de fermentação, a ausência que eu tive aí no acompanhamento da fermentação, acho que diz tudo, né? Mas eu não consigo nem beber, cara, eu não gosto, porque assim, não é isso que eu esperava. Mas que tá linda, tá, mano, olha isso, tá lindona, mas não está na minha lista de bebê. Isso aqui eu tô doando pros meus amigos, velho. Já foi quase 40 litros. Vai tudo. Não vou beber. Minha mulher tá puto que eu tô dando, mas ela também é. Ela bebeu no começo, aí depois ficou pretinha ali. Aí ela começou a beber pretinha e tá abandonada. Foda-se. Bom, não vou nem fazer o review pra vocês, cara. Tá adocicado, esterificado. Não gostei. Então, vou caprichar na próxima. Isso aqui, ó, é a verdade, entendeu? De vez em quando, cerveja dá errado. Não é porque a gente tem canal no YouTube, que a gente já faz cerveja faz tempo, que não dá errado. Dá errado. Se bobear, dá errado, velho. É a vida, né? Agora, tem uma galera que tá curtindo pra caralho, velho. Meu amigo falou assim, pô, mas por que você não gostou? Aí eu falei pra ele, né, tá esterificado, tá meio fruto, tá sentindo um frutado. Ele falou, pois é, cara, do caralho e tal. Eu falei, bom, pra quem talvez não tenha a expectativa do que eu tinha, queria um negócio com cereal, maltãozão assim de pão, aquela coisa de lager mesmo, né? Aquela coisa raiz de lager. Pô, o cara tá adorando. Porque essa cerveja tá bacana, assim, tá bem executada. Não, bem executada não, pra uma lager não, tá uma bosta. Pra minha opinião. E se eu tivesse mandado isso aqui pra um concurso, não tinha passado da porta do recebimento das amostras. Os caras não iam receber isso aqui como uma Bohemia Pilsner. Mas tem uma galera que bebe, entendeu? Porque a galera não conhece. Tá gostoso de tomar, pra quem não conhece, pra quem acha que isso aqui não é uma lager, o cara não tá muito ligado no que é isso aí. Ela não tem assim, ela não, para o estilo, ela tá com off flavor, ok? Para o estilo, eu acho que a FG dela não chegou. Acho não chegou. Então, para o estilo que eu me propus, ela tá uma bosta. Agora, pra galera tomar, ainda mais quem não conhece, meu, o nego tá tomando, ninguém encosta aqui os carros. Eu encho o growler aí, os brother. Então, os caras vêm aqui na quarentena, deixam o growler ali, eu encho, eles vão pra casa e ficam felizão. Então, paciência, né? Vamos seguir em frente. Mas que tá bonita, tá, velho. Dá até dó. Se essa porra tivesse gostosa, tinha tomado tudo. Valeu, galera. Curta a gente aí, dá um like aí no vídeo. Olha que cara de zumbi do caralho que eu tô, velho. Puta que pariu.
Curta lá no Instagram. No Instagram eu coloco bastante coisa, né? Do que tá acontecendo, das braçagens que a gente tem feito. Pai, tô apaixonado pela aparência. Isso aqui é a bonitinha, mas ordinária. Valeu, saúde!